Gente, olha que maravilha. O som dos pássaros. É delicioso viver num lugar desse, né? Onde a natureza quem trabalha, a natureza quem embeleza o nosso dia. As árvores, o som do vento, o som dos pássaros. Que delícia de viver assim, né? Agora daqui dá uma saudade. Eles ficam todos fazendo festa dentro das árvores, porque não dá pra ver. Eles ficam uns grupinhos no meio da árvore. Coisa mais linda, né? As vacas ungindo. Uivando, né? Não sei como é que fala, mas acho que é uivando, ungindo, sei lá como é. É uma delícia, pessoal, viver num lugar desse.